Vai já. Não, eu sabe o que eu achei interessante quando vi o hora que o meu mandou ouvir? É que era o também? Tá vendo aí? Tá no sangue, ó. Tá no sangue, exatamente. Família Araújo, desde 1928. É papai. O papai que começou essa geração agora. Então, olha, nós estamos aqui tendo a permissão aqui do Dalcio. Dalcio, né? Aceitei o nome. É para botar o adesivo do Família Araújo 1928 do motorhome. É, vou de ônibus. Aqui, ó. Sacaraca, mãe, sabe? Só vai tirar quando pintar. É, o Dácio. Aí, o Bruto. Aí, é um prazer conhecer ele aqui. Estão em Presidente Figueiredo. Primeiro na estrada aqui, ó. Vai pra Porto Velho? Não, pra. O José ali fazendo lanchinha. Você cruza as pernas aí, o meu ônibus sempre lá, canhadinho. Teve dia que eu aqui, o dia inteiro, eu não põe o pé pra fora, porque eu tava. Aí você brinca aqui, eu ia com um carro bem pequenininho, que ele fez aqui, ó, ele tava. Ele tem motor atrás, né? Mas é pra fazer agora? Que água, eu sei lá, eu tava com essa mão dele, eu tava com essa mão dele. Ah, peraí. Aqui a gente está aqui, ó, tomando um café com Marilda e Dálcio do Jabuti Motorhome. Olha lá, ó. Com a tapioca com tucumã. Já tinha comido tucumã? Eu não. Não? Eu não. E aí? Já deu para ter uma sensação de como que é? Gostou? É diferente? É fruta, é amazonense mesmo, né? Da regional mesmo. Olha lá aqui. Rica deve estar coletando, viu? É rica, rica. Mas o grosso tem, mas eu nunca tinha comido. Um pouco, né? Aqui é castanha, é castanha, né, Tijoube? Castanha do Pará. Castanha do Pará. Isso. É coco. É porque lá também não é a marca Uva, não tem lá. Então a gente está aqui, ó. Na Praça da Juventude, em Presidente Figueiredo, ó, um ambiente muito bacana. Olha lá. Eles estão aqui, ó, chegaram de viagem, estão passando aqui na nossa cidade com a casinha móvel deles. Vindo aí, ó, sentido Bolívia, Peru, cortaram e chegaram até aqui, ó. E a gente está muito feliz em estar com eles aqui, ó. A nossa família. Vou de ônibus. Encontrando aqui o pessoal do Jabuti Motorhome. Eu provei em Guarulhos de Gelê. O dinheiro ficou assim. Aí arrancou a mão. Aí eu tinha visto no mapinha que tinha mais um pedágio para frente, antes do Foz do Iguaçu ali, né? Aí eu falei para ele, moço, não só tem um desse, ainda tem um pedágio. Ele pegou e devolveu o valor do pedágio. Mas ele queria prender o carro, ele queria, na época, não sei quanto, R$300, né? Ele queria R$300, né? Por nada, o documento estava tudo certo. Bem devagarinho. Faz o ônibus também lá, para mostrar o nome do ônibus. Olha, o cameraman é bom, ó. Bem devagarinho. Aí a gente, daquela viagem, a gente ficou meio retardado no Paraguai. Aí... Aqui, ó. É o motorhome Jabuti, motorhome mesmo, do YouTube. Ó, vários adesivos aqui, ó. Esse é adesivo.
aqui, ó. Segue aí o Jabuti Motorhome pra ajudar eles também. Está aqui na praça de Presidente Figueiredo. Ó. Muito bom. Pra clicar mais. Desligo de ó. Torrome. Ó. Roberto, Márcio. Muito legal, viu? Ó, tem vários. Segue os outros canais também, né? Ajudar eles também. Ó. Tem esses adesivos de. Adesivo, né? Tem pé na estrada aqui. E eu acho que. Eu acho, não sei, né? Todos os países que eles já foram: Chile, Brasil, Peru. Aí. Tudinho. Oi, boa noite. Hoje nós estamos aqui, ó, numa prosa aqui com o Jabuti Motorhome, com Dálcio e a Marilda, né? Que é o presidente Figueiredo. Os caras de moto estão passando e a gente tá ali com a prosa com eles, olha. Mas tá legal. Tá bom? Então bora ver o que saiu nessa prosa aí, né? Eles estão vindo, vieram pelo sul do país, fizeram Peru. Fizeram Argentina, Peru, Bolívia, saíram varando e saíram aqui pela Venezuela. Tá bom? Então, agora chegando hoje aqui no Amazonas e tá aqui com a gente. Nós estamos ali, ó, em reunião, tomamos café, comendo uma tapioca amazonense, que é boa, e mostrando nossa cornilária, x-caboquinho, essas coisas ali. Segue o vídeo. Olha aqui, a Kombi Mel tá aqui também, olha. Aqui um lugar bom para um camp, viu? Para um encontro aqui em Figueiredo. Ali. Estamos aqui, ó. As crianças brincando de bicicleta. Aqui é um motorhome branco ali. E tem esse outro aqui. Tá vendo? Come mel. Aqui. Só faltou mais os campistas. Bom, eu começo apresentando aqui da frente. Olha só, é, gente. Aqui, bom, tá subindo o vídeo, né? Uhum, aqui eu tenho o jardim. O jardizinho. É uma, quase uma de cada país que eu fui. Olha é, só. Nessa viagem as fronteiras não embaçaram com as plantas. Só ficaram duas na fronteira com o Peru, que daí tava com pulgão e se recolher. Aqui, ó. O espaço do Dálcio, né, que é o motorista. Aqui esse sofá ele abre, vira uma cama de casal, né? É, a mesa gira, então para fazer refeição, para editar vídeo, vira escritório, né? Ela gira toda, essa ponta de lá gira até aqui. Para a estrada a gente volta pro canto dela normal. É, eu tava falando pra Cida que esses armários que abrem assim, eles são muito bons. E muita gente ainda coloca aquela trava, não tem necessidade. Eu vi um recente construindo que colocou trava em todos. Só esse pegadorzinho aqui é suficiente. E esse mesmo tem no fundo das gavetas também, da pia, né? Que daí ele trava no fundo. Porque na estrada, senão ela começa. Se você pega um pouco de trepidação, a gaveta começa a abrir. Então tem a travinha no fundo, travou, pronto. Uma beleza. A parte legal é a energia solar. Então ela nos dá a liberdade de poder parar em qualquer lugar. A gente dormiu mais de uma noite em beira de caminho, no meio do nada, assim, na beira da mata, da floresta. É, tem energia normal, então é bem tranquilo.
o mesmo gás que abastece o fogão abastece o aquecedor da ducha, que daí quando a gente pega a cordilheira que é gelada e tem a ducha quentinha, né? Espaço muito precisa, bom, né? Pra ela esse é bom. A bancada aqui, né? Deixa eu ligar a lâmpada pra cá, só pra você. A sua geladeira é... Motor 12 volts. 12 volts. Isso. Olha só. É, e aí a gente tá com duas, quatro baterias para casa automotivas. A gente usou primeiro as estacionárias, não deu certo. Automotiva tem mais durabilidade. Sim, porque a estacionária é para ficar paradinha. O motor home da BAC, aí quebra as placas de dentro da bateria. Que são de chumbo, são mais pesados. Então, a automotiva, nós temos bateria aqui que tem mais de 3 anos. As estacionárias não duraram 2 anos. Bom saber, viu? É. Cuidado, viu? Aqui é um beliche, eu chamo de sala de jogos, né? Porque tudo que você pega, joga, né? Tô vendo. Então, é a sala de jogos. Deixa eu tirar a calcinha, fica secando aqui. Olha assim na frente dela lá pra ver. O banheiro, a parte da ducha separada ali. Aqui tá um pouco bagunçado, que é onde... Só dá uma olhadinha na sua, aqui na sua parte. Ah, a minha ducha é aquela de econômica. Sim. E é antigo, bom. Ó. Então sim, ele tá assim, meio. Mas o espaço. Sim. Né? Aí a ducha, a parte ruim é o cabelo. Para você lavar o cabelo, que você tem que ficar segurando. Você soltou, ela para de vir a água. Mas né? Tudo a gente acostuma. Acostuma, né? Sim. Eu falo o importante é estar viajando. Depois você fecha direitinho, tá? Assim. Sim. Tá bom, deixa eu só ver aqui o banheiro rapidinho. Ah, olha só o banheiro com box. As cadeiras, por isso tá essa um box. Sim. Muito então, bom. Aí a parte do... O vaso. A gente mandou abrir. O vaso marítimo. Daqui para lá era a cocheira de cavalos. Tem uma porta por fora. Aí a gente mandou abrir, né? Porque a gente é grande, os dois, então ficou um quarto mais espaçoso. E daí tem 6 anos e 4 meses que a gente mora dentro. Então eu preciso ter mais espaço, né? Assim, mais conforto. Eu falo para as pessoas. É sua casa. Sim, eu falo para as pessoas, não precisa ser desse tamanho para dois, né? Olha o ar-condicionado de gaveta. Mas ele é muito como a é que gente, você faz para usar não, ele? Não, é só com energia externa. Só externa, né? A gente precisaria trocar, ele é um equipamento antigo, gasta muito, então a gente usa o climatizador. Esse ele dá conta. Ixi, pro calor... Deixa eu sair que aí você... Eu já vi. Pro calor, eu puxo a cobertinha de noite. Eu quero ver só esse beliche aqui, porque eu vou copiar pro meu. Esse aqui. Vejam lá, o banheiro e o quarto. Eu vi, ele vai travar das portas. E então, tá uma bagunça aqui. Não, só quero ver as um. As portas lado. É assim, essa aqui fecha o quarto e essa fecha ali no corredor. Então, por exemplo, eu quero isolar de lá pra cá. Eu sei. Quando a gente usou o aquecedor no frio e a filha tava junto, a gente fecha a porta ali. Essa porta aqui. É, essa dali, mas tá travada. Essa trava para ir. Ela fecha aqui. E a do banheiro é de correr. Isola essa parte da casa e isola o quarto do casal. Olha, geladeira 12 volts. Fogão. Vejam o banheiro. Ó, tá vendo aqui uma beliche. O quarto da marida. E aí no... Veja o banheirinho, meu bem. No beliche tem janela em cada cama e tem lâmpada em cada cama. Só que eu vi uma configuração agora recente. Ele vem até aqui, o beliche? Sim, até. A nossa filha, que é mais alta do que nós, ela dormiu aqui quase 5 meses em cima, quando ela viajou com a gente. Só que eu vi uma configuração agora recente. O senhor que está construindo o dele em Boa Vista, que essa cama de cima ela desce. Aí eu queria falar para o Dócio para fazer, para colocar um varão aqui para cabide. Por exemplo, vou fazer uma viagem longa só os dois, eu tenho um cabideiro aqui. Mas como a gente mora dentro, acaba fazendo falta. Então, essa configuração da cama descer e ficar só debaixo disponível, aqui vocês têm. Aonde eles andaram, em Machu Picchu, no Peru, são as lembranças. E na sala de jogos, quase todos que a gente conheceu. São as lembranças, olha. Essa cama e aquela que vai ser na cabine, Galápagos, Equador. Muito interessante. E as cadeiras a gente optou por deixar aqui dentro, porque é mais fácil, eu não preciso ficar abrindo bagageiro toda vez que eu quero descer. Vem, meu bem, vem. Vem. E eu já estou reconhecendo uma pedra aqui que eu acho que foi do Peru, uma pedra escura. Não é verdade? Eu também tenho algumas lá. E as conchas? Lindo, a coleção. É, bom, mas é uma casa mesmo, olha. Lindo.
Tá de, tá de parabéns, Marilda. Obrigada. Tá de parabéns mesmo pelo teu, tua casa, né? E uma parte assim importante que eu gosto de falar para as pessoas, também ajuda também, muito, né? É o quanto a gente gasta mensal. Porque as pessoas imaginam, quando elas pensam numa viagem de motorhome, elas pensam, elas fazem a conta daquela viagem pagando hotel e restaurante, por exemplo, um mês. Assim como a gente fazia antes do motorhome. E, na verdade, a gente gasta pouco. A parte cara para viver assim é o combustível. Então, o que, que a gente faz? Aqui no Brasil, a gente roda pouco por mês. Vai no passo de Jabuti. De Jabuti. Vou de ônibus. Vou de ônibus. Pra você. Joia, obrigada. É funcional. E Presidente Figueiredo. E eu precisando de uma tábua. Ó, E ela botou até a data, olha. É a data que vocês chegaram aqui em Figueiredo. Obrigada. Eita, que coisa boa. Obrigada, gente. E o nome, essa tábua aí, quem criou ela foi papai, há muitos anos atrás. Foi papai que criou esse modelo, né? Uhum. Esse modelo, papai era marceneiro. Então, sempre que eu lembro dele, eu vou lá e faço. Então, quando eu falei com ele, ela foi tomar banho, fiz essa e ela escreveu o nome. Obrigada. Então, foi de coração. E eu sei que e não dá para é levar. Ah, sim, porque a letra está impecável. Tá bom. Mas obrigado vocês por ter recebido a gente, viu? Que Deus abençoe. É uma alegria muito grande para nós. Amém.